Márcio Azevedo, que hoje jogou com a camisa 87, homenagem ao Nilton Santos. Bela homenagem e bela vitória, né, Márcio? Parabéns. Acho que com certeza, né? Eu acho que, primeiramente, jogar com a camisa do Nilton Santos foi uma honra para mim, né? Que foi um grande lateral do Brasil. E eu acho que hoje nós convencemos hoje com uma bela vitória em cima de São Paulo. Pois é, o que essa vitória representa depois dos momentos difíceis que o time passou? Essa vitória representa para uma nova fase do Botafogo agora no Campeonato Brasileiro? Acho com certeza, né? Eu acho que nós vemos o Carioca ali. Infelizmente, nós não conseguimos ser campeão, né? E nós estamos apresentando uma vitória, né? E graças a Deus veio hoje com muita garra e determinação.